E aí galera, beleza? Eu nem sei mais como é que começa os vídeos. Faz tanto tempo que eu não faço. Bom, então primeiramente eu vou me desculpar por tanto tempo sem fazer vídeo. Ainda acontecendo muita coisa, como eu já tinha explicado em alguns vídeos passados aí, né? Eu tive um filho, depois minha mãe veio me visitar, minha sogra e minha cunhada também vieram me visitar. Eu troquei de emprego, tô trabalhando remotamente agora, tô trabalhando de casa. Tem um monte de coisa interessante que eu poderia contar, mas isso eu vou deixar pra um outro vídeo. Eu também vou me mudar. E hoje eu tô em Melbourne, olha só. Viajei um pouquinho. Vim numa conferência chamada RubyConf, uma conferência sobre programação na linguagem Ruby. E, enfim, tô aqui hoje, tô aqui na estação de trem. E vou encontrar com uns brothers aqui também, dois brothers que moram aqui. E é isso, vou filmar um pouquinho de como é que vai ser o passeio. Ah sim, faltou comentar também que eu gravei um curso, eu ainda vou fazer outro vídeo sobre isso também. Nossa, tô fazendo um monte de promessas, vários vídeos que eu comprometi aqui, mas eu vou tentar fazer isso, tá? Esse vídeo especificamente eu posso contar sobre como é que foi o processo e tal. E assim, foi um curso que eu demorei tipo, 4 meses pra gravar, curso de programação, pra quem nunca programou na vida e tal. E enfim, não vou estender muito, mas foi uma coisa que consumiu muito meu tempo e eu tive que deixar o canal de lado um pouco, infelizmente. Mas é isso, agora tô de volta. Desde criança eu queria andar nesses busões, esses ônibus que tem dois andares, tá ligado? E não sei, nunca tive a chance, né? Eu não morava em cidade grande quando eu era pequeno e tal. Eu não sei, acabou que nunca rolou. Eu sempre tive esse sonho assim de ver como que era e tal. Hoje eu andei. Não tem nada demais. Mano, eu achava que Brisbane era quente. Mas aqui parece que tá pior, cara. Olha aí o FHC. Não, tô brincando, nem parece tanto assim. Tô dando um rolê aqui no centro. Aqui é a City, cara? É, aqui é a Chinatown de Melbourne. Tá, aqui é a Chinatown de Melbourne. Na verdade, a gente tá dando um rolê por boa parte da cidade aqui. Eu encontrei com o meu brother Douglas. Aí, galera. Esse cara é gente fina, inteligente. Esse cara que tá me mostrando a cidade aqui. Não, tá sendo meu guia e... Na verdade, eu tenho que falar pra vocês uma coisa muito importante. Esse cara é o responsável, é o culpado por ter aparecido nessa aventura, por eu ter feito essa aventura, por eu estar aqui nesse momento. Eu queria, com toda a minha força, com toda a minha alegria, dizer obrigado para você, Lucas, porque eu embarquei nessa aventura de vir aqui na Austrália por causa de você. Prazer, é quase surreal. Eu conheci o Lucas, o cara lá do YouTube, cara, ele tá aqui. Ele que isso, cara. Como se eu fosse famoso. Meu cara é mó pequeno, cara. Douglas foi um cara que, assim, a gente começou a trocar ideia. Meio que sem querer, assim, né, cara? A gente... ele assistia os vídeos e tal, a gente começou a trocar ideia. E ele começou a me ajudar no meu projeto pessoal, que é o Spills. A gente começou a trocar umas ideias. Ele me ajudou muito no projeto, ele me deu altas ideias legais. E hoje eu tive essa oportunidade de vir aqui pra Melbourne e tal. E acabei encontrando com ele, conheci ele pessoalmente. Tá sendo legal pra caramba, a gente tomou uma cerveja. A gente... Ele me fez subir 6 andares de escada, porque o elevador não funcionava, pra ver a vista de Melbourne e tal. Chegamos lá em cima, o bar tava fechado, a gente não pôde entrar. Pô, meu, mancada fazer isso com o gordo aqui. Não é nada, cara. Mas foi da hora. Amiga pra essas coisas. E aí, enfim, ele tá mostrando um pouquinho da cidade aqui. E pô, tá sendo massa, cara. Obrigado por estar sendo meu guia aqui de Melbourne, cara. Prazer estar com vocês aqui. Não tem preço aí. Se ajudar, toda ajuda que eu recebi do Lucas antes, o mínimo que eu posso fazer é aqui com ele nesse momento legal. Queria que ele conhecesse essa cidade que é maravilhosa, galera. Venho pra Melbourne! Cara, a gente chegou em um beco em Melbourne. Tem vários becos desse tipo aqui. E o Douglas me trouxe numa parada dessa. Que é sinistro. Chega e tem um negócio de raio-x ali. Aí você vem então os negócios de tubos de inside, manja, e ele falou que todos os drinks são feitos nessas paradas. Olha os copos das pessoas que estão na mesa, cara. Um negócio novo. Cara, acho que não deu pra gravar direito lá.
Mas a para. Alguém já jogou Silent Hill? Você já jogou Silent Hill, cara? É tipo Resident Evil, é. Só que é mais sinistro. Cara, foi assim que eu me senti lá nesse bar. Eu tinha medo, não sabia se eu ia sair com o meu rim inteiro, intacto lá de dentro, cara. Ah, uma coisa que não deu pra filmar, porque tava muito escuro lá. Os copos dos drinks, todos têm uma seringa dentro do copo. Todo mundo tinha um copo com a seringa dentro. Não é não, cara? Meu, que macabro. Dá muito medo. Você pisa na porta, pronto, você pegou a AIDS, cara. Óbvio que não, mas... Dá medo. O lugar fica muito escondido. O lugar fica tipo num beco. Você tá dentro do Chinatown, de repente você anda, sei lá, tipo uns dois, três becos assim. E aí o Douglas até contou que na primeira vez que ele foi lá tinha várias seringas no chão e tal. Meu, o negócio é muito sinistro. O que eu tô fazendo aqui, mano? Tipo, vou morrer aqui. Bizarro. Comemoração ao novo. Ano chinês? Olha que massa! Muito louco, né? Ele é todo feito de tipo umas garrafinhas, olha. Olha o tamanho desse relógio. Vou filmar o relógio aqui, pra você ter uma noção, pra comparar. É tipo o tamanho dessa loja. Dá uma olhada nesse lugar. A gente tá no State Library aqui de Melbourne. Cara, é muito grande. Muito lindo também. Essas mesas. A mesa tem uma parada aqui pra você executar e tal. Tipo, aí você coloca, ó. Faz um tipo pra você seguir ao livro. Explica pra galera o que é esse. Pô, cara, esse é um modelo que foi criado por uma artista daqui de Melbourne, por encomenda de um hospital de trauma daqui, de como seria um ser humano que pudesse resistir a um acidente de carro, né, para chamar a atenção das pessoas que dos perigos ou de quão frágil é o nosso corpo, né? Então você vê que esse personagem é bem diferente da gente, cara. E a gente tem que tomar cuidado, né? Quando conduz um carro. Eu não sei se no vídeo vai dar pra notar, mas olhando tipo de perto assim, é muito real. Obrigado pela explicação aí. Meu, tamo junto. Então, mais um bico aqui de Melbourne. Douglas tá mostrando. Ela é toda... Tá escura aqui, não tá dando pra gravar direito. Tem tudo uma arte aqui de grafite. E, meu, que animal que é. Olha, muito, muito bem feito. Cara, tem vários detalhes, assim, sutis, sabe? Mas a rua toda é muito bonita, muito... Cheio de arte, assim. Olha, até lá em cima. Não vai dar pra ver, tá muito escuro, mas até lá em cima tem arte. Até na grade, ó. É muito da hora isso. Isso aqui tem parte de carro, tem placa. Não sei se é de madeira esse negócio. Ó, em cima da grade, pintado. Aqui mais um pedaço do beco, né? Olha. Aqui acho que dá pra ver, até lá em cima. Yeah.
Então, eu tô aqui com meu amigo Daniel. Alô, Venezuela. Ele é da Venezuela. E é a primeira vez que eu tô falando português perto dele. Porque a gente só fala inglês, né? Porque afinal, apesar dos idiomas serem muito parecidos, não dá pra comparar. Você entende o que eu tô falando? Não, entendo perfeito. Ah, então, eu também te entendo, pô. Da hora. A gente devia conversar em português e espanhol, cara. A gente nunca tentou isso. A gente trabalha... Agora a gente não trabalha mais junto porque eu troquei de emprego. Mas você tá lá, o quê? Um ano já, quase. Mas, tá vendo? Não tá mais entendendo. Entendi que puedes conversar, pero me perdi completamente. Tá, eu tava falando que a gente trabalhava na NetEngine há quase um ano juntos. Isso, você tá um ano lá. Sim, e que tu renunciaste e me dejaste solo. Me abandonaste. Tá falando que eu saí da empresa e deixei ele sozinho. grande amigo que eu fiz lá na NetEngine. E a gente veio junto aqui pra RubyConf. E a gente tá assistindo as palestras juntos aí e tal. E é isso, agora a gente saiu pra dar uma volta aqui na frente do lugar do evento e tal. E é isso, cara, fala um oi pro Brasil. Bueno, saludos a las brasileiras, son bellísimas las mujeres. Pero por favor, cuidado que esto no salga desde aquí entre ustedes. Entre YouTube y nosotros, que no lo sepa más nadie. Tipo, no coloque... Cara, esto aquí está indo pro YouTube, cara. No, pero está bien. Saludos para Brasil, se les quiere mucho. Bye, bye. E aqui agora na Brighton Beach, em Melbourne. Nossa, que praia linda! Casa bonita também. Oh, I haven't. I haven't.